demais. É, o pessoal da Extra Bikes aqui de Cabreúva. E aí, vamos comer um camarão e tomar cerveja lá embaixo, meu? Isso aí, essa é a nossa festa. É, vamos falar que a gente vai voltar de busão, né? Tudo bem, ó, via direto... Arigatou, arigatou. Você é do Japão? É do Japão? Mas já veio, já foi no Japão? Fala que foi, fala que foi. Tem que mentir um pouco, cara. O pessoal aqui de Cabreúva, quantos bikes vocês vieram? 40. Aqui tá ali, 40 bikes? Gente do céu. É, ó, agora toma cuidado que vai estar lisão, vai ter muito rolo, hein? Fique esperto. É isso aí, vamos seguir o prato. Tá boa essa bike já aí? Tá nova? Já tá boa a bike? Tá boa a bike. Não, tô esperando você comer. Então vambora, vambora. Pra cima. Pessoal da Axa Bikes aqui de Cabreúva, socando a bota, vieram de busão. Soca a bota, soca a bota. Olha aí. Uhul. É nóis. Apesar do mau cheiro do Rio Pinheiros aqui, ó. As capivaras aqui. Olha que linda. E tem que estar, hoje tá lotada. Olha que montão lá. Olha lá. Louco, né? Criação, vieram de bando pra festejar os bikes aqui. O pessoal do Exa Bike aqui curtindo esse momento único. Olha aí, galera da nossa Fita TV. Nós estamos aqui com a líder das pedalinas. Tudo bem, garotinha? Líder das pedalinas. É, você é fera. E aí? Ela é modesta, ela é modesta. Liga não, liga não. E aí, como é que tá a sua turma? Muita gente? Muita gente, vai todo mundo, ó, os bike anjos aí, todo mundo marcando presença. Tá. E o que você acha mesmo com esse tempo ruim, chovendo? Segundo o Jorge, tem quase 2.000 ciclistas. Nossa, é muita gente. Engarrafou uma hora. É. Ah, eu acho que o ciclista tá acostumado com chuva, com essas intempéries, assim. Não tem medo de chuva, não. A galera veio e tá esperando um dia bonito em Santos. Se não tiver também, vai ser legal tomar cerveja. E sabe o que é bacana? Olha só. É, aqui não tem inscrição, não tem staff, não tem nada. É só na pura liberdade, né? É acho que nós estamos exercitando a liberdade de ser cicloativista, de ser biker. De ser humano da terra e dane-se o mundo. De ir até Santos, até a praia, tomar um banho de bike. Um abraço. E comer um camarão lá. Ih, tomar cerveja. É, tô devendo a cerveja. É nóis, vamos nessa.